Salve, rapaziada, vou mostrar meu som agora, detalhado aqui agora. Saveiro tem um Pioneer 2 DIN. Vou mostrar ela todinha. Essa aqui da frente. Aqui na frente faz 2 dias que coloquei essa bateria da Eliar de 70 amperes. Tem um cabo indo lá para trás de 50 milímetros, puro cobre. Agora eu vou mostrar a interna dela. Aqui dentro nos módulos, projetinho tudo Stetson. Tem uma 1200 para tocar 4 drive D450 Ti. Tem um processador da Stetson 2448, um voltímetro da Stetson. Tem uma 1600 para tocar 2 médio de 12 de 600 ms. Tem essa nova Vulcan 8000 de 2 ohms para empurrar 2 Vulcano 18. E essa plaquinha aqui é que eu vou pôr no caminhão, pessoal. Não tem nada a ver com a Saveiro, não. Projetinho tudo Stetson módulo. Aí na interna tem um subzinho de 10 da Seleno Base de 250 ms. E tem um módulo T400 debaixo do painel para tocar ele e as portas. Beleza, rapaziada? O módulo tá debaixo ali do painel. Não tá, mostra aí. Agora eu vou mostrar a caçamba. Como eu disse, 2 Vulcano 18 3.8. Tá na caixa Euclides. Tem essa caixa 2 médio grave de 12 da Aeros e 450 Ti. É as braba. Caixinha top que eu mandei fazer faz pouco tempo. RB Equipadora. Ele que sempre faz minhas caixas. Essa caixa faz tempo que eu tenho ela, faz uns 4 anos mais ou menos. Os Vulcano também, já tem uns 4 anos que eu tenho ele. Pensa num falantinho top. Nunca me deu dor de cabeça, nunca queimou, nunca rasgou, nunca nada. Uso e recomendo. Grava um monstro. Aí essa caixa quando eu fiz foi com bate-pedra, sabe? Agora essa que eu mandei fazer pintura automotiva. Essa ficou muito top. Dá até pra polir a caixa. Aí a caixinha. Falta só instalar os LED, que eu vou instalar os LED aqui, né? Aqui tava na outra caixa, já tinha LED. Aí falta instalar de volta, mas tá nas cornetas já. Os graves também tem LED, mas falta instalar de volta, mas tá aí já. Vou pegar um tempinho, vou instalar de volta. E as baterias tá tudo aqui. Eu vou refazer a instalação das baterias. Vou mostrar só aqui, ó. Tem 6 Eliar, tudo zero. Vou mostrar mais depois detalhado, ó. É 2 andar
de bateria. Tudo LR e 100 ampere. Aí eu vou trocar vou fazer a instalação dos barramentos. Aí depois eu faço outro vídeo detalhado aí. Beleza, rapaziada? Então esse é o som da Saveiro aí. 2 grave 18, 2 médio de 12 e 4 drive TI. Você já sabe que tá nas 20 já, né? Depois eu faço mais detalhado ela. Isso aí, rapaziada. É nóis aí. Tamo junto. Até a próxima.